No parque não tem nada. Cara, que mudou muito da última vez. Mas nem acrobino consumo. Pera aí, não corre atrás dele, não. É trap. Era assim mesmo. Barulho aí, cara. Onde é que estão os itens? Boa pergunta. Ah, acho que tá. Aqui tem um caixão aqui. Caralho, voltou dois necros já. Não é um caixão. Oi? Isso não é um caixão. Não, aqui à minha direita, na minha linha. O respaldo aqui é rapidinho, né? Entre aspas, né? Porque a gente que demorou pra cá. Aqui tem um aqui. E tem uma bag aqui. É, com tudo já. Então foi isso aí, Então é pessoal. isso aí, pessoal. Pera aí. E o shieldzinho. Isso aí. Agora voltar. Ah, voltar tranquilo. Vamos dropar. Nossa, cara, isso foi ridículo. Pessoal. Ele falou que vamos dropar a bó. Ó, tem um necromancer aqui. Boa. Ele não tá corrigindo? Ele tá em tu. Lol. Tem outro necromancer. Outro necro. Com 10. Pera aí, não vai atrás não. Tem Searing Fire. Que legal. Ele dá Poison Arrow? Nossa, que lixo. Que isso? Que lixo que é, cara? Pois é a melhor era do jogo. Tem uma merda invisível aí. Aí é aquele boqueteiro lá. White. O Gasparzinho? Acho que a gente foi longe Não, demais. não, não, é aqui, ó. Onde tá esse Demon Skeleton aqui. Exatamente. A gente já ia começar a ver os bichos fudidos já. Não é ali que tem a mãozinha? Tem um Shadow Puppet. Aqui. Um pupilo das sombras, que sumou esqueleto, que lixo. É um pupilo do fracassado, né? E agora não se lembra onde é que falha. É tão confuso esses mapas de hoje Aqui em é a dia. escada, aqui. Não se fazem mais design como antigamente. Não, mas ficou legal, gostei daqui. Aqui, cara, é o lugar bom pra mim, até. Solo. Eu acho aqui mais tranquilo pra meio. Não, é. É porque aqui tem pouco espaço pra correr, né? Eles te querem, É que enfim, né? Tá certo. cara. Não, tô mais fraco. Calma aí, a gente não pode subir no lugar errado, não. Por quê? A gente veio daqui, cara. Porque é Green Reaper. Green Reaper. Aqui tem, cara. Aqui Não, tem. mas acho que não é no primeiro andar. Ah, tem sim, mas acho que é assim. Então, exatamente. A gente não pode errar o caminho aqui. Ah, cara, um hit a gente aguenta. Claro, pô. Ele comba 2.000, cara. Então, a gente vai morrer duas vezes, então. Então, agora a gente vai Call Quest. Agora a gente vai Fire Sword, né? Faiax. E tem a Nagnata. Faiax, Nagnata, Faiax em Edra. Vamos lá em Edra. Vamos lá em Edrão. E a Banshee, a gente vai filmar tudo? Vamos, Banshee vai demorar, hein? velho. É, demora. Banshee que é uma das mais rocks. Onde é que vaza? Por onde é que a gente veio? Por esse buraco aqui. Eu vou levar a Royal. Tem que levar. Tem um Stalker aqui, hein? Que merda. Dois.
Vem nesse buraco aqui e vai lá pro final. Esse mesmo, apanhando pra fantasminha camarada. Claro, sem shield, vai fazer o quê? Não, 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 não. É, desculpa. Desculpa, não, é a realidade. Esse lugar é muito confuso. Vai usar o Medusa Shield? Pra quê? Acho que eu vou Qual? dar pro Mage, cara. Eu tô com Vampire, cara. É, o Vampire é com a unidade. 34, Medusa 33. Lula de Patinho. Tem que comprar Energy Walker pra GS. Pare logo um passo. Fire, ela não passa. Não.